Oi, gente, eu vim passar aqui pra fazer uma slime. Olha, primeiro com cola, só tem um pouquinho, porque eu usei quase tudo. Aí, tem um monte de corante aqui, um monte de tinta e água boricada. E esse aqui que eu esqueci o nome. Agora eu vou colocar a cola. E também, gente, pode ser de qualquer marca. Fazer pequena que é melhor. Aí eu vou escolher essa tinta aqui. Agora eu vou mexer um pouquinho. Vou colocar mais um pouco de cola. Pronto. Agora eu vou mexer. Eita, tá ficando rosinha, olha. Pronto. Agora eu vou colocar água boricada. Tem que ser de pouquinho, senão vai ficar muito duro. Pronto, agora eu vou colocar esse aqui. Primeiro medo de me contaminar, passar isso pro meu filho, não poder ver as pessoas no momento mais especial da sua vida. Isso acaba deixando de guardar isolamento sentimental. O mundo tá em caos e o mundo tá crescendo, ele vai vir. Qual é o mundo que eu vou entregar pro Gael, né? Olha, já tá um pouquinho duro. Gente, não esquece de passar o álcool toda vez, tá bom? É lavar a mão com sabão, bem. Isso. Tá quase. Como é que tá aí? Tá legal. Uau! Colocar mais um pouco desse perto.
Deixa muito like, tá bom? Deixa o like, né? E se inscreve no canal. Tchau!